Menezes e sua legião de companheiros, que ele nos assista, Senhor, consolando os aflitos, curando aqueles que se tornem merecedores, confortando aqueles que tiver suas provas, expiação a passar. Deixares conhecer e assistindo a todos com a capela ao vosso infinito amor, Jesus Cristo. Legiões consoladoras e vosso Santo Espírito, a fim que a fé se eleve, a esperança aumente e a bondade se expanda. As coisas, doutor Bezerra de Menezes, apóstolo do bem e da paz, amigo dos humildes e dos enfermos, falange amigas em benefícios daqueles que sofrem, seja mal físicos ou espirituais. Santo Espírito, digno Obreiro do Senhor, derramais as graças e as curas sobre a humanidade sofredora, a fim que as criaturas se tornem amiga da paz e do conhecimento divinos exemplos de Jesus Cristo. Jesus Cristo, nosso Mestre, nosso Irmão.
nosso mestre, nosso irmão, nosso guia, e nos guia.